responsáveis pela política de proteção de menores da organização. Há mais de 2 meses que andamos a pedir-lhe uma entrevista. Só queremos respostas para perguntas muito simples. Porque mantêm em segredo a sua base de dados de suspeitos de pedofilia. Porque não apresentam todas as queixas de abusos sexuais à polícia. Porque mandam as crianças de volta para os braços dos seus agressores. Todos se recusaram a falar connosco, mas agora era a nossa oportunidade. Tell me about the database. How do you justify keeping a list of people, men in some cases, who have confessed to paedophilia, but you have not reported them to the authority? What justification is there for you to keep that list? You have a privacy law. You have a directive from the European Union. You observe that, don't you? So when allegations of abuse are made, it's all right to keep them private? I think you were answered. That question was answered to your, should be to your satisfaction. Can you answer it now? I'm not going to repeat. I'll just tell you exactly that you can go and you see it in writing. It's on the page. You know, the Bible says, do not go beyond the things that are written. We don't go beyond the things that are written. Yes, sir. Let's move this way, please. Não há dúvidas nem questões, apenas a profunda convicção de que Jeová resolverá tudo. Uma convicção cujo preço poderá continuar a ser pago por gente mais jovem e vulnerável. Bem, eu deixei para aparecer só no final, por quê? Porque a matéria é muito importante. E assim, nenhuma testemunha de Jeová vai dizer que somos apóstatas, porque abrimos o vídeo sempre com a graça e a paz do Senhor Jesus que lhes falta, infelizmente. Eu quero concluir lembrando a você do livro Testemunhas de Jeová, Proclamadores de um Falso Evangelho. Esse livro é o livro que vai ajudar você a desprogramar da sua cabeça tudo aquilo que ainda te incomoda em relação à organização das Testemunhas de Jeová. Aqui você vai ver que você não vai ser destruído no Armagedom, aqui você vai aprender que não vai morrer milhões de pessoas como eles dizem, aqui você vai entender que você foi enganado durante toda a sua vida, e se você ainda toma algum remédio psicotrópico, eu tenho certeza, se o resultado for por causa da organização, você vai parar de tomar. Esse livro você vai adquirir por apenas R$70. Vai chegar na sua casa, tá bom? Através do correio. E você pode mandar para mim a palavra correio para o WhatsApp 11 947 882 132. Se você desejar adquirir a versão digital desse livro, você pode dar uma olhadinha aí na descrição do vídeo que está escrito a palavra digital. Basta você clicar e haverá uma amostra aí para você, tá bom? Eu também quero lembrar você que o nosso novo livro, O Tempo do Fim, está chegando. E logo, logo, você poderá ter acesso a um dos melhores materiais trabalhando a escatologia bíblica, histórica, e como a igreja cristã compreendeu a questão da volta de Jesus e compreende. Deus abençoe todos vocês. Não esqueçam, se inscrevam no nosso canal Pela Bíblia. Um canal que realmente é uma bênção na sua vida. Um grande abraço, estejam todos na graça e na paz de nosso Senhor e Salvador Jesus.